Thank you.
rapidamente para algumas palavras. Boa tarde a todos. Eu gostaria de agradecer a oportunidade de fazer a apresentação dos alunos da PAES junto com os alunos da Estação Dançar e dizer que esse grupo de dança, em parceria com a Estação Dançar, a nossa coreógrafa está aqui no final, da Ana Ciscato, vai representar a cidade de Florianópolis, ao estado de Santa Catarina e o nosso país na abertura dos Jogos Olímpicos Náuticos em Londres, em julho deste ano. Então é uma honra muito grande para nós podermos ver os nossos alunos representando o nosso país e poder colocar em prática o que foi trazido aqui neste fórum, num movimento de inclusão, democratização e livre de preconceitos. Muito obrigada. Acabou. Obrigada, tchau. Tem camisetas ali, o pessoal está distribuindo. Quem quiser levar uma lembrança, algumas camisetas. Não tem para todos, tá? Calma lá. Mas algumas temos ali. Quem conseguir chegar com calma. Obrigada, boa viagem, bom retorno, bom trabalho, bom descanso. Thank you.